Ele é Deus, mas e fechar, continua sendo força, pensa em pé. Ele é Deus, se nada eu for valor. Ele é Deus, se tudo der certo. Ele é Deus, mas se não der, continua sendo Deus. Não adoro pelo que ele faz, eu adoro pelo que ele é. Haja um vinho pé, sempre será Deus. Se Deus fizer, ele é Deus. Se não fizer, ele é Deus. Se a porta abrir, ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença me é, ele é Deus. Se nada eu for, ele é Deus. Se tudo der certo, ele é Deus. Mas se não der, continua sendo Deus. Deus é Deus. Se você é meu Deus, cuidará de você, e jamais te esquecerá. Ele sabe de tudo que você está passando. E não vou te dizer que ele está cuidando. Está chorando por quê? Se você é meu Deus, em verdade você mudou, e jamais te esqueceu. Ele sabe de tudo que você está passando. E eu vou te dizer que ele está cuidando. Lembra de onde você veio, a mão que você chegou. Lembra de todos os livramentos que você já passou. Lembra de onde você está aqui, mas Deus salvou assim. Ele saiu do levantado e eu nunca não, eu vou abençoar. Não chore, quem cuida de você não dorme. Levanta, tem muita gente que te ama. Eu vou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar e tudo vai passar. Tá chorando porque se você é meu Deus, vou cuidar de você. E jamais te esquecer. Ele sabe de tudo que você está passando. E mandou te dizer que ele está cuidando. Tá chorando porque se você tem Deus e cuidar de você, e jamais te esquecer. Ele sabe de tudo que você está passando. E te dizer que ele está cuidando.
amigos, meus irmãos, que a paz e a misericórdia de Jesus estejam conosco. Mais uma vez, é motivo de felicidade e alegria estarmos aqui juntos, como costumamos fazer toda sexta-feira. Hoje, especialmente, nós temos aqui a palestra do nosso irmão Márcio, uma palestra assim de cunho, de teor doutrinário, né, evangélico doutrinário, que sempre é importante que a gente esteja participando e rememorando, revisando essas coisas, os postulados da doutrina espírita. E sabemos que toda sexta-feira nós estamos aqui por acréscimo de misericórdia. Jesus é muito misericordioso, nosso Mestre Senhor, e tem nos permitido que estejamos aqui em nome dele. Esse trabalho é dele, esta casa é de Jesus. E é muito importante que a gente sempre se lembre daquela passagem de João Batista: é preciso que ele cresça e que eu desapareça. Todo o trabalho aqui é de Cristo. Então, nós vamos dar início à nossa palestra de hoje. Nosso irmão Márcio é quem vai fazê-la, como nós costumamos também fazer. Nós vamos ler uma página evangélica. Minha irmã, você pode pegar esse livro ali, por favor? É. Você consegue ler? Nossa irmã Emily vai fazer essa leitura para a gente. Pode abrir aleatoriamente. Ela vai ler para nós. Atividades terrestres. Se teus desejos repousam na notícias relativamente a situações passageiras ou a patrimônios pagados, ao apodrecimento, renova enquanto é tempo. A visão espiritual, porque de nada vale o mundo que te não te pertence e perderes a ti mesmo, indefinidamente para a vida imortal. Graças. Agradecendo aqui a gentileza da nossa irmã Emily, nós vamos passar a palavra aqui ao nosso irmão, nosso cantor de toda sexta-feira, né? Há muita saudade dele na sexta-feira, né? Nós estamos torcendo para ele voltar logo. Não é que o outro não toque, não, o outro também toca muito bem, mas a gente acostumou-se com o André, né? Passar para o André fazer nossa prece de abertura. Vamos todos orar, mentalizando a figura excelsa de Jesus, nosso Mestre e Senhor. Mestre amado Jesus, espiritualidade superior, mentor da casa, agradecemos mais uma sexta-feira de doutrinário, pedimos sabedoria, foco, concentração para
absorver os ensinamentos dessa noite. Pedimos também que a espiritualidade possa intuir palestrante e que possamos aproveitar esse momento de aprendizado. Assim seja. Graças a Deus. Vamos fazer nossa prece de abertura, como já foi feito, desculpe. Nós vamos chamar nosso irmão Marcos. Marcos é trabalhador da casa e tem desenvolvido atividades aqui, tanto na área doutrinária como na área de comunicação social e também na área da mediunidade. Então, Marcos tem muito para nos falar, trazendo experiências e chamando a atenção para a gente com esse tema importante, que é a importância do estudo doutrinário, né? Seja bem-vindo, Marcos. É um prazer tê-lo aqui com o senhor. Prazer nosso, irmão Marcelo Mena. Queridos amigos, amigas, senhoras e senhores, que Deus nos guarde e nos mantenha em sua santa paz. É com muita satisfação que estamos aqui realizando essa palestra pública ordinária de sexta-feira, né, para falar sobre a importância do estudo da doutrina espírita, a importância de se conhecer e se vivenciar a doutrina dos espíritos, né? Que o conhecimento aliado à ação, gerando a sabedoria da qual nós utilizamos para que nós possamos evoluir neste mundo de provas e expiações, no qual estamos inseridos neste contexto. E aqui, logo nessa primeiro slide, já traz logo de cara o ensinamento que está contido no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 6, o Cristo Consolador, lá nas instruções dos Espíritos, advento do Espírito de Verdade, no item 5. O Espírito de Verdade nos fala, nesse pequeno trecho que nós tiramos, que o texto é um pouco maior, não é tão grande, mas é maior, diz: Espíritas, amai-vos, este é o primeiro ensinamento, instruí-vos, este é o segundo. E aqui de cara a gente se vê na situação, quando ele nos exorta, primeiramente, a nos amar e depois a nos instruir, tá? Então, o amor que permeia, o amor que é o Espírito de Deus que paira sobre as águas, esse amor divino que está nos átomos, dentro de nós, em todos os seres vivos, em todos os seres animados e inanimados do planeta, a causa primeira de todas as coisas, Deus. Então, aqui ele já nos fala na questão da instrução, tá? Passando aqui para outro slide, nós vemos essa linda imagem, onde traz pedido para que nós conheçamos a doutrina espírita, o espiritismo, Deus, a inteligência suprema, causa primeira de todas as coisas, Jesus, nosso guia e modelo, nosso governador planetário, e Kardec, que é a base da doutrina espírita, Allan Kardec, o codificador. Então, meus irmãos e minhas irmãs, por que esta imagem é tão emblemática, principalmente nos dias de hoje, mas desde sempre? Mais do que nunca, temos percebido a necessidade de retornarmos a Kardec e principalmente ao dono do trabalho, que é Jesus Cristo. Nós vemos muito, muito, dentro do movimento espírita, muitas vezes Kardec sendo utilizado como fonte de consulta, o que é bom, naturalmente, mas que Kardec deve ser estudado, a obra de Kardec, a codificação espírita deve ser estudada, não só utilizada como livro de consulta, mas estudada, porque é a base da doutrina, é a casa edificada sobre a rocha. A casa que não está edificada sobre a rocha, o que acontece? Ela rui. Então, nossa base, meus irmãos, é Jesus e Kardec e os benfeitores espirituais que continuaram encarnados e os desencarnados que ainda hoje atuam dentro de nossa fé espírita. Passando adiante, nós temos
algumas reflexões sobre a respeito do outro Consolador. E aí nós temos lá em o Evangelho segundo o Espiritismo, obra da codificação, no capítulo 1, no item 7. Assim como Cristo disse: não vim destruir a lei, porém cumpri-la. Também o Espiritismo diz: não venho destruir a lei cristã, mas dar-lhes execução. Nada ensina em contrário ao que ensinou Cristo, mas desenvolve, completa e explica em termos claros e para toda a gente o que foi dito apenas sob forma alegórica. Então, o Espiritismo, nessa feição de Consolador prometido por Jesus, na qual o Mestre disse-nos que enviaria outro Consolador que nos faria lembrar daquilo que ele havia dito e explicar aquilo que nós não houvéssemos entendido, no caso, aqueles que eram, estavam na mesma época que ele, e que essas palavras valem para todos os tempos. Depois, lá em A Gênese, no capítulo 17, no item 40, Kardec fala que o Espiritismo realiza todas as condições do Consolador que Jesus prometeu. Não é uma doutrina individual, nem de concepção humana. Ninguém pode dizer-se seu Criador. Então, inclusive o próprio Kardec, nós tivemos agora há pouco uma sessão com o filme durante o nosso ESD, agora antes um pouco dessa apresentação, dessa exposição, em que o próprio Kardec é o codificador da doutrina, né? A doutrina espírita não nos pertence, a doutrina espírita pertence a Jesus. Kardec a codificou junto com os amigos espirituais e tantos outros amigos encarnados, que nós vamos falar logo adiante. É fruto do ensino coletivo dos Espíritos, ensino a que preside o Espírito de verdade. Nada suprime do Evangelho, antes o completa e o elucida. E logo adiante ele continua, só que agora Jesus no Evangelho de João, capítulo 14, versículo 26, aquilo que havíamos falado. Mas aquele Consolador, o Espírito, entre parênteses aqui, santo, que o Pai enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo quanto vos tenho dito. Então, Jesus já havia falado pelo evangelista João aqui, e Kardec corrobora isso em O Evangelho Segundo o Espiritismo e em A Gênese da obra da codificação. Passando adiante, nós temos algumas premissas de Kardec, mas voltando agora um pouco à parte do estudo. Kardec partia sempre da premissa das ideias para que chegassem a resultados. Kardec era muito metódico, era um homem de ciência, versado em várias ciências, e um homem muito sério e muito racional. E sempre colocava tudo à prova, ao empirismo, à experimentação. E as premissas de Kardec, a primeira que nós tiramos aqui para vocês, está no Livro dos Espíritos, logo na introdução. Introdução ao estudo da doutrina espírita. Vejam que logo na introdução do Livro dos Espíritos já fala em estudo. Então vocês vejam já a preocupação, não a nossa preocupação que nos paralisa, mas a preocupação de Kardec era aquela em que ele se ocupava em resolver os problemas. Vejam a preocupação de Kardec quando ele diz que o que caracteriza um estudo sério é a continuidade que se lhe dá. Ora, quando começamos a estudar, seja lá qualquer coisa, em qualquer área do conhecimento, e aqui particularmente doutrina espírita, nós temos que começar e dar a continuidade aos estudos. Até porque somos instrumentos, somos ferramentas, e o que acontece quando as ferramentas não são utilizadas? Geralmente elas são levadas à ferrugem, né? Elas ficam muitas vezes
em situações muito difíceis. Então nós temos que manter a continuidade dos estudos sempre. Depois, em O Livro dos Espíritos, no mesmo local, na introdução, ele diz o seguinte: dissemos que os espíritos superiores só comparecem às reuniões sérias, aquelas, sobretudo, em que reina a perfeita comunhão de pensamentos e bons sentimentos. A leviandade e as perguntas ociosas os afastam, como entre os homens afastam as criaturas ponderadas. O campo fica então livre à turba de espíritos mentirosos e frívolos, sempre à espreita de oportunidades para zombarem de nós e se divertirem à nossa custa. Com um leve intervalo, continua: se quereis respostas sérias, sede sérios vós mesmos, em toda a extensão do termo, e mantende-vos nas condições necessárias. Somente então obtereis grandes coisas. Sede, além disso, laboriosos, trabalhando, e perseverantes em vossos estudos, para que os espíritos superiores não vos abandonem, como faz um professor com os alunos negligentes. Está no mesmo, na mesma fonte citada na primeira frase. Então, meus irmãos, vejamos a importância que se dá ao estudo sério e metódico da doutrina espírita através das obras da codificação, como a gente vai ver logo à frente, nas obras subsidiárias, também chamadas de complementares, de outros autores espirituais encarnados e também desencarnados. Claro. E depois, lá em O Livro dos Médiuns, Kardec, logo no capítulo 3 do Método, no item 18, ele fala o seguinte: dissemos que o Espiritismo é toda uma ciência, toda uma filosofia. Quem, pois, seriamente queira conhecê-lo, deve, como primeira condição, dispor-se a um estudo sério e persuadir-se de que ele não pode, como nenhuma outra ciência, ser aprendido a brincar. Então vejam a seriedade com que é tratado. E a seriedade, pessoal, não é a fisionomia corporal, não é a cara carnuda, muitas vezes, não é isso. A seriedade é simplesmente o compromisso e a continuidade que a gente dá aos nossos trabalhos, aos nossos estudos. Então, o Espiritismo também, já o dissemos, entende com todas as questões que interessam à humanidade, como a gente vai ver logo adiante. Passando para frente, nós vamos ver que Kardec se utilizou, durante a codificação, do método de René Descartes, grande filósofo de 1596, na encarnação dele, e a desencarnação de 1850. Nessa frase em latim, cogito ergo sum, ele é o famoso penso, logo existo. Né? E como é que esse método cartesiano opera? Opera da seguinte forma: primeiro, verificar, analisar, sintetizar e enumerar. Com certeza, os amigos aqui que estão presentes e quem nos assistem perceberam que a codificação é toda numerada. Item 30, capítulo 2, item 30, item 31. E Kardec tinha toda essa preocupação pelo método cartesiano, que aqui está sendo dito, de verificar a fundo e com seriedade aquilo que estava sendo feito, que estava sendo dito, de analisar, ponderar, pensar, meditar sobre aquilo com seriedade, sintetizar, o poder de síntese fortíssimo de Kardec e também a linguagem acessível para as pessoas, e enumerar, como nós dissemos, essa toda estruturação em torno da codificação da doutrina espírita. E aí, mais na frente, a gente vai falar um pouco sobre o livro Obras Póstumas, que não teve essa sequência, por motivos óbvios, claro, a desencarnação de Allan Kardec
depois. Então, passando adiante, ainda nas premissas de Kardec, o codificador nos diz, no livro Obras Póstumas, agora que nós citamos há pouco, do projeto 1868, e esse projeto 1868, ele era um projeto lá no livro Obras Póstumas, na segunda parte, ele trata mais da questão da divulgação da doutrina e do estudo da doutrina, tá? Já bem próximo da desencarnação de Kardec, então ele já tinha toda essa preocupação, né? Com certeza já estava orientado, que já estava próximo de sua desencarnação, e ele já tinha esses projetos, essas premissas para que se desse continuidade àquilo que ele iria deixar de legado. Um curso regular de Espiritismo seria professado com o fim de desenvolver os princípios da ciência e difundir o gosto pelos estudos sérios. Considero esse curso como de natureza a exercer capital influência sobre o futuro do Espiritismo e suas consequências. Kardec era muito preocupado com essa questão do futuro, da doutrina, quem seriam seus continuadores. Nós vamos falar um pouco sobre eles também, como seria conduzido, né? Tinha toda essa preocupação. Passando adiante, Kardec, à época, numa certa fase, ele sugeriu uma ordem na época de Kardec, né? Isso na época de Kardec, num determinado ano, uma sequência de obras para serem estudadas, né? E essas obras, a cota de indicação, né, foi proposta para ele. Primeiro, o que é o Espiritismo, de 1859. Esse foi o primeiro livro que ele sugeria às pessoas, quando perguntavam a ele, por onde começar. Depois, o Livro dos Espíritos, naturalmente, 1857. Depois, terceiro, o Livro dos Médiuns, já havia sido lançado em 1861. Em quarto, a Revista Espírita, em 12 volumes, que foi editada por Allan Kardec, de 1858 até 1869. Em cada ano, como eram edições mensais, de janeiro a dezembro, então cada ano teve sua edição, né? Então foi nesse período de 1858 até 1869, com a edição feita por Allan Kardec, ok? E aí a gente faz uma menção extra agora aqui, e esse livro é nosso. Outro pequeno opúsculo chamado O Espiritismo na sua expressão mais simples, que é de 1862. Por que é que a gente faz essas menções, o que é o Espiritismo e a esse outro opúsculo? Opúsculo é um livro pequeno, né, para que se alcance mais rapidamente o objetivo e se prepare as bases para um conhecimento maior. Então, esses opúsculos, Kardec os editava, o que é o Espiritismo na sua expressão mais simples, A Viagem Espírita, de 1862, e outros. Kardec editou esses livros com a intenção de divulgar a doutrina, né, e de preparar os caminhos para o estudo de O Livro dos Espíritos e depois para a sequência de O Livro dos Médiuns e após a Revista Espírita. Tá? Então, era uma forma que Kardec tinha de alcançar mais rápido as pessoas, né, com conhecimento, digamos, resumido, mas dentro de uma base racional e séria, para que nós chegássemos aos outros livros e tivéssemos uma base em que pudéssemos entender aquilo que seria lido depois, tá? E essa sugestão, essa indicação de Kardec à sua época, está em O Livro dos Médiuns, na primeira parte, nas Noções Preliminares, no capítulo 3º também do Método, item 35, tá, gente? E para
exemplificar um pouco melhor, a gente vai traçar aqui um ligeiro esboço de como é que foi feita a estrutura da codificação da doutrina espírita. Esse quadro é bem interessante. Por quê? Nós vamos ver que a espinha dorsal é o Livro dos Espíritos. De O Livro dos Espíritos foi se desenvolvido, né, cada um dos outros livros da codificação. Por exemplo, O Livro dos Espíritos, um livro de perguntas e respostas, 1019 perguntas, respostas, notas, e também teve notas, Kardec fazia notas após algumas perguntas e algumas respostas. Responde a grandes enigmas do universo, grandes respostas da vida, lá quando nós pegamos, por exemplo, a parte final, no índice emissivo, no glossário, a gente vai ler vários termos, e as pessoas podem pesquisar por termos, inclusive, quer saber sobre sonhos, é só ir lá no final, tem lá a página, o capítulo, a questão. Então é bem didático, realmente, Kardec, como grande educador que era, discípulo de Pestalozzi. Depois, de O Livro dos Espíritos, veio O Livro dos Médiuns, logo em seguida. É por isso que lá, no slide anterior, nas premissas, foi-se colocado O Livro dos Médiuns, logo após O Livro dos Espíritos, porque os outros não haviam ainda sido editados, codificados. Então, veio O Livro dos Médiuns, ele tem duas partes, O Livro dos Médiuns, ele tem 36 capítulos, e ele traz esclarecimentos sobre a comunicação entre os diferentes planos da vida imortal. Poderíamos dizer mais que O Livro dos Médiuns é um grande tratado da psique humana, como afirma Jacobson Trovão todas as vezes que se referem a este livro, ele como especialista que é em O Livro dos Médiuns. Depois, o Evangelho segundo o Espiritismo, nosso conhecido livro em que nós fazemos abertura de reuniões, de estudos, né? Nós sempre fazemos o Evangelho lá, né? Esperamos que todos façam, é muito bom, é a proteção para nós e para casa. E o Evangelho segundo o Espiritismo, ele foi concebido em 1864, ele tem 28 capítulos, né? E ele traz a moral cristã, a doutrina de Jesus. Então, Kardec, no Livro dos Médiuns, ele trata dos aspectos fenomenológicos da doutrina, dos fenômenos, e explica também várias coisas a respeito da mediunidade, da obsessão e de outros temas. No Evangelho segundo o Espiritismo, ele já vai tratar sobre a moral cristã, tá? Então ele vai pegar versículos, vai trazer sobre a ótica da razão, do pensamento, ele vai explicar e também vai trazer também instruções dos Espíritos logo após a apresentação dos capítulos, comunicações mediúnicas e mensagens de vários Espíritos benfeitores. Então, logo após vem o livro Céu e Inferno. Este livro, particularmente aqui falando por nós temos uma grande simpatia por ele, por todos, aliás, mas por ele nós temos uma maior lembrança pelo fato de termos lido primeiro ele do que todos os outros. Primeiro tivemos contato com o Céu e o Inferno, depois nós aqui particularmente lemos os outros depois, que, diga-se de passagem, nos respondeu muitas perguntas que tínhamos muitas questões palpitando em nossos corações. Depois veio a Gênese. A Gênese é de 1868, ela tem 18 capítulos, e aí a gente vai falar de Gênese planetária, vai falar de fluidos, vai falar de milagres, né? E vai tratar de muitos outros temas da escala geológica, né? Vai tratar de muitas outras coisas, né? Como dizem que a Gênese planetária, como é que foi formado o planeta,
Os Milagres e Tradições Segundo o Espiritismo, que é o subtítulo do livro. Então, para quem gosta mais da área científica da doutrina, né, as obras de André Luiz e outros benfeitores espirituais, tem um grande apreço especial pelo livro A Gênese, porque ele tem mais essa veia realmente científica, né, da doutrina. E aí, a concepção dos livros foi a partir de O Livro dos Espíritos assim. Mas como é que foi dividido, né, essa questão de O Livro dos Espíritos, que foi de 1857, como é que ele se desdobrou dos outros? A Gênese, ela foi gerada a partir da primeira parte do Livro dos Espíritos, da questão primeira até a questão 329. Então, o livro A Gênese foi desenvolvido refletindo sobre essas questões. Kardec, inspirado pelos benfeitores espirituais, e também lá tem muitas questões, há também muito evangelho, como em toda a Copa de Codificação. O Livro dos Médiuns, ele veio oriundo da segunda parte do Livro dos Espíritos, da questão 330 até a 613, tá? Então, a segunda parte deu origem ao Livro dos Médiuns. Na terceira parte, deu origem ao Evangelho segundo o Espiritismo, que as questões já tratam um pouco da parte moral, a moral cristã, questão 614 até 919. Questão 919 é aquela famosa questão que Kardec indaga Santo Agostinho: qual o meio mais fácil, simples, mais seguro para não cairmos nas tentações e evoluirmos mais rapidamente? E aí Santo Agostinho vai e diz: um sábio da antiguidade, Volo, diz: conhece-te a ti mesmo. Ele estava falando de Sócrates, o grande filósofo grego, né, da antiguidade. E aí, na 919A, Santo Agostinho, indagado por Kardec, diz: olha, nós sabemos disto, mas você pode nos dar um pouco mais de orientação? Ele vai dizer aquele famoso texto, que ao final de cada dia ele fazia uma reflexão e anotava tudo e ponderava tudo para que fosse cada dia evoluindo mais, né? E por último, O Céu e o Inferno foi gerado da quarta parte, sobre as penas e gozos futuros. Ele também tem o subtítulo A Justiça Divina Segundo o Espiritismo, oriundo da questão 920 até a última 1019. Então, assim foi gerado os outros quatro livros da codificação, cuja espinha dorsal é o Livro dos Espíritos, tá? Passando adiante, é interessante essa campanha Comece pelo Começo. A expressão é óbvia: começar, a gente começa pelo começo. Na década de 70, no início da década de 70, por volta de 71, 72, vocês devem lembrar do programa Pinga Fogo, da TV Tupi, extinto TV Tupi, quando o Chico Xavier se apresentou lá por duas oportunidades, horas e horas, sendo indagado por muitas e muitas pessoas. Lá se encontravam muito grandes espíritas, José Herculano Pires e tantos outros. Então, depois do sucesso estrondoso de Chico Xavier na TV Tupi, começaram a chover perguntas, curiosidades. As pessoas começaram a procurar as obras espíritas e não sabiam por onde começar. E chegava com o Chico, a gente começa por onde? Chegava a outros espíritas, começa por onde? E aí, a União das Sociedades Espíritas de São Paulo, que é a federativa do Estado de São Paulo, vinculada à Federação Espírita Brasileira, lançou essa campanha chamada Comece pelo Começo. Iniciada em 72 pela União das Sociedades Espíritas do Estado de São Paulo e retomada em 2014, pessoal, foi retomada. Após aprovação para desenvolvimento pelo CFN, Conselho Federativo Nacional da Federação Espírita Brasileira, a campanha Comece pelo Começo, objetivo a valorização das obras da codificação, base para os estudos doutrinários, a codificação espírita. E a Federação Espírita Brasileira estabelece uma sequência de estudo
Não é que essa sequência seja obrigatória, até porque o Espiritismo não nos obriga a nada, tá? Livre-arbítrio. Ela sugere que nós comecemos pelo Livro dos Espíritos, após o Livro dos Médiuns, depois o Evangelho segundo o Espiritismo, depois o Céu e o Inferno e, por último, a Gênesis. É uma sugestão dada pela FEB para começar o estudo de cada livro, de cada obra. Mas as pessoas ficam livres para começar por qualquer obra, pode ser até pelo Evangelho segundo o Espiritismo, porque muitas vezes, caros irmãos, chamando a atenção, nós ficamos muito acostumados a utilizar o Evangelho segundo o Espiritismo, abrindo de forma aleatória, ou então, né, escolhendo algum trecho, algum tema, algum capítulo. Mas tudo bem, está ótimo, é uma ótima prática abrir o Livro dos Espíritos de forma aleatória. Mas também é válido também que nós o estudemos de ponta a ponta. Até porque, para conceber o Evangelho segundo o Espiritismo, Kardec se isolou no litoral francês, passou por momentos muito difíceis, foi muito tentado, ficou longe de Dona Amélia Poder. E a história por trás da concepção de O Evangelho segundo o Espiritismo vocês podem encontrar no livro Obras Póstumas e também na Viagem Espírita de 1862. Então, passando adiante, passamos ao estudo. Como é que a gente pode fazer o estudo que a gente conhece? Nós podemos estudar primeiramente aqui em grupo de estudos. A gente tem a introdução ao estudo do Espiritismo. E aqui tomamos por base, pessoal, o opúsculo da FEB, chamado Orientação ao Centro Espírita, Orientação à Área de Estudo da Doutrina, tá? Então, o que acontece? Nós temos principiante espírita, iniciante espírita, o nome pouco importa. Importa que comecemos. Seria interessante nós começarmos pelo livro que é o Espiritismo. Então, é o Espiritismo na sua expressão mais simples, até porque serviria de ponte para o estudo do Livro dos Espíritos e outras obras. Depois, nós temos o estudo sistematizado da doutrina espírita, que é o ESD. Nós tivemos o ESD há pouco antes dessa exposição. E a propósito, aqui na Femaria, às 18 horas, às sextas-feiras, quem tiver interessado pode nos procurar pelas redes sociais. E nós temos um estudo aprofundado da doutrina espírita, que é o EAD. Confessamos a vocês que nós não conhecemos um centro espírita no estado do Piauí que tenha esse estudo, mas a Federação Espírita Brasileira o oferta de forma online. Tem? É, que bom. Então, esse estudo aprofundado, o EAD, ele é muito importante. Nós começamos a fazer com os amigos da Federação Espírita Brasileira. Nós estamos no segundo ano. É um estudo mais aprofundado, mas quem fez o ESD pode fazer o EAD, que é muito bom, pessoal. Muito, muito bom. O estudo das obras básicas, que é o estudo da codificação espírita. Nós tivemos um estudo muito forte das obras básicas durante essa crise sanitária que enfrentamos. E com a misericórdia divina estamos aqui para contar a história. E nós estudamos o Livro dos Espíritos, o Livro dos Médiuns, né? E com fé em Deus, com fé em Jesus, nós retomaremos esses estudos depois em outra oportunidade. Estudo de obras subsidiárias. Nós temos aqui o estudo das obras de André Luiz, nossa querida irmã Elonir Rodrigues, responsável, a diretora que coordena esse estudo, né? Nós temos Joana de Ângeles também, temos grandes e grandes benfeitores espirituais cujas obras têm que ser estudadas. Outro projeto também que existe, mais recente, é o Evangelho Redivivo. O Evangelho Redivivo é o estudo do Evangelho à luz da doutrina espírita. E também temos o Núcleo de Pesquisa, de Estudo e Pesquisa do Evangelho, que é o NEP. Nós aqui na FEMARIA temos o único NEP do estado do Piauí,
que é o NEP Pedro e Paulo, em que nós estudamos o Evangelho de Jesus, a Bíblia, à luz da doutrina espírita, a codificação feita por Allan Kardec, em consonância também com as obras dos benfeitores espirituais, das obras complementares. André Luiz, Emmanuel, principalmente, comentou com muito o Evangelho, Amélia Rodrigues, Humberto de Campos e tantos outros benfeitores espirituais. E outros estudos, porque os centros espíritas também têm outros estudos mais direcionados, por exemplo, o magnetismo, é muito pouco estudado, mas inclusive a gente quer deixar esse incentivo para que nós também estudamos o magnetismo, porque Kardec era um magnetizador. Kardec era um profundo conhecedor do magnetismo. Tá? E aí nós entramos numa esfera que é um pouco complicada, no sentido de que aqui corre por nossa conta. É o estudo individual. Aí é um compromisso que nós firmamos com a espiritualidade e conosco próprio. Então a gente tem que ter esse compromisso de estudar quando estiver estudando em grupos, fazer os estudos e trocar ideias, mas também ter esse estudo individual. É imprescindível que nós tenhamos estudo individual. Tá? Nós estamos num momento em que, mesmo virtualmente, há muita ausência, né? E presencialmente também. Então a gente está tendo uma fase de readaptação em termos de estudos doutrinários muito forte. Né? Então realmente a gente tem que refletir sobre isso para os próximos momentos. E o estudo, ele é uma libertação que gera sabedoria. Aí Emmanuel, no livro Estudo de Viva, vai nos falar que não alcançaremos a libertação verdadeira sem abolir o cativeiro da ignorância do reino do Espírito. Quem aspire a entesourar os valores da própria emancipação íntima à frente do universo e da vida, deve e precisa estudar. Esse livro Estudo de Viva, ele faz parte de uma coleção chamada Estudando a Codificação. Ele é o mesmo livro que está na coleção que tem Seara dos Médiuns, tá? Religião dos Espíritos. Esses livros foram concebidos quando cada livro da codificação completou 100 anos. Foram livros especificamente para comemorar o centenário de cada obra da codificação. Teve André Luiz, teve Emmanuel, e esse livro em especial, o prefácio dele foi assinado por Bezerra de Menezes, Caiba Schutter, Sheila, Emmanuel, por todos os benfeitores, tem até um etc na frente. Então, todos nos concitando, nos chamando ao estudo. E esse sentimento e a sabedoria são as duas asas com que a alma se levará para a perfeição infinita. Está lá no livro Consolador, de Emmanuel, na questão 204. Esse livro Consolador faz parte também de outra coleção chamada Coleção Emmanuel. O primeiro deles é A Caminho da Luz, depois vem o Consolador, aí vem outros, Roteiro, Rumo Certo, tá? E outros livros, o próprio livro auto-intitulado Emmanuel, Palavras de Emmanuel, é uma coleção grande, tá? E aí, no livro Entrevistas pela ID, editora lá de São Paulo, Entrevistas com Chico Xavier, tem assim: todos nós, sejamos crianças ou jovens, adultos ou já muitíssimo maduros, devemos estudar sempre. Esse imperativo do estudo não tem essa questão de idade, gente. Então a gente tem que ficar se mantendo o estudo sempre, tá? E o mais importante, gente, conhecimento não é a mesma coisa que sabedoria. A gente pode ter muito conhecimento, pode ter lido todos os livros da codificação, a gente pode ter lido a maioria dos livros de Emmanuel, de André Luiz, de Caiba Schutter, de Sheila,
de todos os benfeitores espirituais. Podemos ter a biblioteca cheia, a estante cheia de livros lidos, mas se a gente não colocar em prática, não vai. Porque sabedoria é o conhecimento posto em prática. Se nós não angariarmos conhecimento e não colocarmos em prática, nós não estamos fazendo muita coisa, nós estamos operando no campo da vaidade. Como nos diz o Evangelho segundo o Espiritismo, a vaidade é filha legítima do egoísmo. Tá? Então, muito cuidado com isso, gente. E aí, gente, também estudo é alimento espiritual. Esse trecho aqui, vamos ler aqui. Certo aprendiz, em conversa com o professor, queixou-se de grande incapacidade para reter as lições. Sentia-se sonolento, desmemoriado. Ao cabo de alguns instantes de leitura, esquecia de todos os textos mais importantes, ainda mesmo os que se referissem às suas mais prementes necessidades. Que fazer para evitar a perturbação? Travou-se então entre os dois o seguinte diálogo. Meu filho, que quando tens sede, foges do copo d'água? Impossível, morreria torturado. Quando nu, abandonas a veste? De modo algum, não dispenso o agasalho. Esqueces de levar o alimento à boca ao te apresentares à refeição? Nunca. Como poderia andar sem comer? Pois também não podes viver sem educação, concluiu o orientador. Lembra-te dessa verdade e estarás acordado para os ensinamentos de nossos mestres. O mentor do grupo esboçou silencioso o gesto de bom humor e salientou: nossa alma precisa estudar e conhecer tanto quanto nosso corpo necessita de respirar e nutrir-se. Quem nos diz isso? Meimei, no livro Evangelho em Casa, no item O Sustento do Corpo e o Sustento do Espírito. Sustento do corpo e do espírito. Meimei. E aí, pessoal, chegando já próximo ao final, mas dá para passar aqui com umas coisas importantíssimas sobre o estudo doutrinário e o trabalho assistencial. André Luiz nos conta, no livro No Mundo Maior, no capítulo 17, que quando ele e Calderaro estavam reunidos à comissão de trabalho socorrista que operaria nas cavernas de sofrimento, a irmã Cipriana, que chefiava as atividades, perguntou: pretende o irmão André seguir em nossa companhia? Calderaro respondeu: foi o próprio instrutor Eusébio que lembrara a conveniência da visita de André aos abismos purgatoriais, uma vez que achava interessado em obter informes da vida nas esferas inferiores para os relatar aos encarnados. Vejamos o desenrolar. O que é que Cipriana fala? Nosso estimado André não tem o curso de assistência aos sofredores nas sombras espessas. Se nos é indispensável obter difíceis realizações preparatórias a fim de colhermos o benefício das grandes luzes, é-nos imprescindível a iniciação para ministrarmos esse mesmo benefício nas grandes trevas. Nós temos que nos capacitar se nós quisermos operar no campo de trabalho a que formos chamados. Nós temos que estudar. E aqui ela fala de um curso específico no plano espiritual a André Luiz, no livro No Mundo Maior. Lá no capítulo, como falamos, no capítulo 17. Sobre o estudo doutrinário e trabalho assistencial, a gente vai ter vários pontos que são imprescindíveis no acolhimento, na recepção das pessoas. É importante ter o conhecimento doutrinário, é importante que nós tenhamos as noções das dimensões espirituais do centro espírita,
que inclusive é o nome de um livro de nossa querida e saudosa Sueli Calda Schubert, de saudosa lembrança, que nos deixou em 2021, foi a banda espiritual. No encaminhamento das pessoas, as pessoas chegam ao centro espírita, não sabem para onde vão, com quem falar, tá? Então é importante ter o conhecimento. No atendimento fraterno, isso aqui não precisa nem a gente comentar muito, né, gente? É atendimento fraterno, é atendimento fraterno espírita. A gente não vai fazer atendimento fraterno com base em outra coisa no centro espírita, a não ser um atendimento fraterno espírita. Então nós temos que conhecer a doutrina espírita. Na explanação do Evangelho, nós vamos explanar o Evangelho à luz da doutrina espírita. Agora, nós não podemos explanar o Evangelho com uma luz que nós não temos. Se nós não conhecemos doutrina espírita, como é que nós vamos jogar uma luz que nós não temos? Então, é importante, imprescindível, como a doutrina espírita, como Evangelho redivivo, que é o Consolador prometido por Jesus, que nós conheçamos doutrina espírita, para que joguemos as luzes e retiremos os véus sobre o Evangelho. Depois, no aprendizado, na aplicação e recepção do passe magnético, tanto quem vai aplicar como aquele que vai receber, pelo menos é um conhecimento básico para quem vai receber durante a evangelioterapia, né, o atendimento fraterno, orientar para que a pessoa fique receptivo, né, receptiva ao passe. Na evangelização infantil, juvenil e adulto, naturalmente, né? Nas atividades de assistência material, também, porque os centros espíritas, né, o movimento espírita, então, além de fazer o atendimento espiritual, também nós temos o trabalho de assistência material, é corpo e espírito. Nas reuniões mediúnicas, aí também é outra coisa que a gente não tem muito, né? O que comentar. Nós temos que ter conhecimento doutrinário, né? Inclusive, nós recomendamos a leitura do capítulo 18 de O Livro dos Médiuns, Perigos e Inconvenientes da Mediunidade, tá? É um capítulo muito pouco lido e muito pouco conhecido por quem trabalha com mediunidade. Capítulo 18 de O Livro dos Médiuns, Perigos e Inconvenientes da Mediunidade. E, fundamentalmente, inesquecivelmente, meus irmãos, nós somos médiuns 24 horas por dia, todos os dias. O que Kardec, a espiritualidade, nos disseram, que todo aquele que sofre a influência, a ação do plano espiritual é, por este fato, médium. Então, todos nós somos médiuns. E somos médiuns diuturnamente, 24 horas por dia e todos os dias. Agradecemos a atenção de todos, rogando a Jesus e a Maria que nos protejam, que Deus nos guarde mais uma vez na sua santa paz, agradecendo a oportunidade que esta casa nos deu para que nós fizéssemos essa humilde exposição. Agradecemos de antemão e chamamos aqui o nosso dirigente de hoje, nosso amigo Marcelo Almeida. Muito obrigado. Obrigado, Marcos. Meus irmãos e minhas irmãs, como sempre, agradecidos pela oportunidade de contarmos aqui com nossos palestrantes de casa e também palestrantes das nossas casas co-irmãs. Nós sempre rogamos a Jesus e agradecemos essa oportunidade de agradecer ao Marcos aqui, ter nos trazido informações, que eu acho que essa palestra deveria ser transformada num workshop, né, para que a gente pudesse penetrar, ter mais profundidade, porque ela tem muito conteúdo e a gente precisava discutir com mais detalhe, até para todos os segmentos da Casa Espírita. Então vamos partir para a nossa prece final de encerramento. Nossa irmã querida doutora Cátia já está aqui. Ela vai fazer a nossa prece. Todos vamos orar em nome de Jesus.
Boa noite, meus amigos. Em primeiro lugar, eu quero parabenizar o Marcos, porque o seu entusiasmo de estudar, não é, Marcelo? É muito envolvente, Marcos. E isso, eu fiquei encantada com o envolvimento dele, não é? E isso é um estímulo muito grande. Todas as vezes que você, eu particularmente, como sempre gostei muito de estudar, quando eu vejo uma pessoa assim que gosta de estudar e que estimula e que com esse entusiasmo, eu fico encantada. Então, meus parabéns. Eu acho também, Marcelo, que isso aqui deve ser, porque é difícil as pessoas que ao entrarem na casa espírita saibam esses passos, não é? Então é muito importante. Afinal de contas, o nosso Divaldo também, quando ele foi orientado que deveria estudar e estudar o Livro dos Espíritos, ele disse para a Joana, pronto, estudei. Ele disse, estude de novo. Aí ele vem de novo, pronto, estudei. Estude de novo. Tantas vezes quanto for necessário, eu vou lhe pedir para estudar de novo. Porque quando você chegar no mundo espiritual, vão lhe pedir para estudar novamente. Então, sempre a necessidade, né? Então, vamos fazer nossa prece de encerramento. Vamos só adiantar um pouco. Vamos procurar, meus irmãos, fechar os olhos, interiorizar em nossos corações, agradecidos a Deus por tantas oportunidades. Nessa doutrina de luz que nos acolhe como uma grande mãe, e nos aconchega e nos mostra o caminho para seguir Jesus. Pai de infinita misericórdia, Jesus, divino amigo, mestre incomparável, pastor de nossas almas, nós te agradecemos, Senhor, a oportunidade que temos de ser acolhidos pelo teu amor e pelos teus prepostos, que nos abrem os braços e nos ofertam, nós, pequeninos, ainda jordaneiros, de muitas eras desobedientes, indisciplinados, mas acolhe-nos, Senhor, como no primeiro dia. Nós te agradecemos e te rogamos as bênçãos para todas aquelas pessoas que estão confusas, perdidas, em todos os caminhos da vida. Nós te rogamos neste momento, por aqueles que choram, por aqueles que acham que não tem ninguém por eles. Permite, Senhor, que os bondosos amigos espirituais possam soprar nos ouvidos espirituais palavras de amor, de ânimo, de carinho, de acolhimento. Que a tua bondade infinita, Senhor, abençoe todas as mães. Mas nós te rogamos em especial por aquelas que foram esquecidas, esquecidas por seus filhos. Mães que partiram quando seus filhos acabaram de nascer. E esses filhos, ao longo da vida, esqueceram, por nunca vir o seu rosto, esqueceram de orar para elas, de agradecer-lhes o corpo material e toda a acolhida nesse plano. Te rogamos, Senhor, por aquelas mães que desprezaram as suas tarefas. Muitas vezes, Senhor, na ignorância espiritual, elas não atinaram a grande tarefa e a preciosa oportunidade que o teu amor lhes concedia. Te rogamos por todas as mães do mundo, em todas as situações, por aquelas mãezinhas que neste momento estão recebendo pela primeira vez o sorriso de seus filhos. Que a tua paz, a tua doce misericórdia abençoe a todos os presentes, encarnados e desencarnados. Abençoa, Senhor, nossa de oração, todos que aqui frequentam nossa comunidade, a todos que nos pedem para orar por eles. A tua bondade, o teu amor infinito seja conosco por sempre. Graças a Deus.
Obrigada.